Olá, galera do Facebook. Queria convidar todos vocês para assistir Eu Te Amo, do Arnaldo Jabor, comigo, com Alexandre Borges, direção da Rosane Schwartzman e do Lírio Ferreira, no Teatro Folha, de sexta a domingo. É uma linda história de amor, com muita comédia, sensualidade. O público se reconhece, ri bastante, se identifica. É um bom programa para casal. Todos convidadíssimos. Venham nos assistir, que é um belo programa. Um beijo. Tchau, tchau.